Que agora eu vou fazer um adereço para as nossas cabecinhas com a minha amiga que já tá aqui, ó, porque muito bacana, fica muito legal e tá todo mundo usando. São as tiaras, né? E a Nina Garcia, que é artesã, sabe como ninguém fazer uma tiara bonita. Tudo bom? Tudo já tá bem. Em clima de carnaval aí? Estamos no clima. Semana toda você foi trabalhar assim, né? Aposto. Foi, assim, eu acho que tem que ser assim. Dá uma aí pra eu colocar. Deixa eu pôr essa aqui de florzinha. Tem essa aqui também. Combinar com a minha... Qual combina mais? Essa aqui? Vamos ver se fica legal. Ó! É pra atrás da orelha, né? Assim, né? Essa fitinha... É que eu tô de rabinho, né? Mas daí ela se mistura no cabelo, né? Ó! E aí? Curtiu? Deixa eu ver. Ah! Legal! Ó! Muito bom, muito bom. E o legal é isso aqui que é facinho de fazer, né, Nina? Muito fácil, gente. É, são poucos materiais, porque é rapidinho. Se for comprar, vai pagar caro. Vai. Nessa hora aqui, em cima da hora ali do carnaval, né? Paga um pouquinho mais caro. Então, vamos fazer tudo que a gente puder fazer. Você dividiu em três etapas pra gente mostrar. Antes da gente começar, eu gostaria de colocar na tela a lista de materiais que você vai precisar aí na sua casa pra fazer um arquinho como... Na minha época, eu chamava arquinho. É. Arquinho como esse. Uma pistola de cola quente, pode ser da pequenininha. Um bastão de cola quente. Tesoura, fita de cetim, flores artificiais e uma tiara lisa. Onde que eu compro essa tiara lisa, Nina? Ah, nessas lojas de armarinho geralmente tem. Ah, é? Sim, é fácil de encontrar? Infantil, super fácil de encontrar. Ó, essa daqui é a tiara lisa, isso, certo? É isso? Isso. Tem, essa ainda é encapada, essa, tem isso as que eu falar. São... Tem as que são só isso, o mas em, plastiquinho. É, independente das duas, dá certo. Muito bem. Então, o que você separou para essa primeira etapa? Para a primeira etapa, eu separei algumas flores e aí a gente faz o seguinte. Na verdade, não. Vamos começar aí. Porque eu gosto de deixar bem com um acabamento bem bonito, então eu prefiro tampar aqui essa partezinha. Ah, então eu tá, essa aqui já tá coladinha. Porque ela vem com um acabamento meio... Isso, é meio não feio, é, não tá, é tão bonito. Finalizado. E aí eu passo um pouquinho de cola quente aqui, passo um pouquinho de cola quente aqui, corto mais ou menos um... 3 centímetros de fita tá. E colo aqui. Na partezinha de fora. Isso. E também protege. E de dentro. Não fica doendo aqui atrás, não, né? Não fica, é. Tem e umas fica tiarinhas mais que machucam, né? Tem. A cabeça. E aí eu colo do outro lado também. Uhum. E vira. E vira. Tá. Já fica um acabamento ó. Bem mais bonito. Tá vendo? Fez os dois ladinhos, ó. Muito bem. E aí, por exemplo. Eu gosto de colocar essas fitas pra amarrar atrás pra dar mais segurança. Na hora que você estiver pulando, entendi. Na empolgação do carnaval, que não é sim, pouco. Sim, sim, não é pouco, não se pula pouco. Exatamente. Então eu passo a cola aqui, a cola quente. Venho com a fita do lado certo pra não ficar o lado avesso exposto. Tá. E colo. Tá. Mais ou menos quantos centímetros você ah, deixa? Ah, eu deixo uns 15 centímetros. Tá. É, geralmente é olho, mas eu deixo, consigo okay. deixar uns 15 centímetros. Corta. Corto. Se ela quiser, se a pessoa quiser colocar, vai, 3 fitas de cada lado. Pode. Tem assim? Tenho essa ah, aqui, ó, por exemplo. Ela não tem ah, tanto. Olha essa, que legal. Mas essa, tem? Ela tem uma fita azul aqui, que eu coloquei pra acabamento e tenha... Você pode colocar várias cores. Essa aqui você encapou com a própria fita, né? Sim. Ai, que bonitinha. Deixa eu colocar essa agora. Importante. Olha que lindo. Deixa eu ver aqui no motor. Como ela é mais pesadinha, aí é importante você dar uma amarradinha atrás pra dar segurança. Com esses daqui a gente pode amarrar isso, embaixo exatamente. Aqui do cabelo. Ó. Isso. Certo. Ok, pode continuar. Vamos tá. E aí eu venho do outro lado, faço o mesmo. Mesmo, corto no mesmo tamanho. Pra você ficar... põe sempre o mesmo tamanho? Sempre o mesmo tamanho. Tá. E aí, agora, nós vamos encapar a tiara. Importantíssimo é, essa a parte. A cola quente, ela vai dá puxando. Uns fiozinhos, e aí, depois, tirando. Na hora de terminar, a gente vai... Quem quiser usar cola universal, pode ou você indica mais a quente não, mesmo? Não, eu indico a quente, porque não dá... Além de demorar um pouco mais pra secar, ela não dá firmeza. Tá. Então, ok. Cola quente agora, gente, tá super baratinho. Você nossa, compra muito. A pistolinha pequenininha, qualquer loja tem. Qualquer loja, essas lojas de festa. E aí eu venho aqui na pontinha. Tá. E. Opa! E colo
a primeira, a ponta da fita. Certo. E agora nós vamos enrolando aqui. Você não passa cola em tudo, então? Não, não, eu só põe na pontinha pra segurar. Exatamente, só pra dar uma firmeza e vou passando. Porque isso mesmo nas que não estão encapadas, tá, gente? Tá. Ela dá o mesmo... É isso aqui, né? Efeito. Menos, ó, isso, pode mostrar. Mais ou menos pronta aqui. Olha que legal essa. Essa é bem. Ó, essa é Odara. Que ela tá fazendo. Então, eu vou chamar o intervalo enquanto você acaba de encapar aí, porque essa parte é facinha, né? Tranquilo. Não tem segredo nenhum, tá bom? E eu volto já já e eu quero que você fique comigo hoje até o final do programa, porque hoje é dia de Mundo Pet, né? Mundo Pet com a Tia Lu, nosso quadro de todas as quintas-feiras, falando de todos os assuntos dos nossos bichinhos amados. Então, não sai daí que hoje tá muito interessante, tá? Já volto. Deixa eu continuar com a Nina aqui, que ela tá me chamando, porque ela já acabou de enrolar aqui o nosso arquinho, a nossa tiarinha, pro carnaval. Linda, maravilhosa. E o próximo passo agora aqui? O próximo passo é... Você vai escolher, vai na loja, escolhe as flores artificiais do teu gosto, do que você quer representar e tudo mais. E aí, a gente precisa de um pouquinho do cabo da flor pra colar na tiara. Certo. Então, o ideal é um centímetro e meio do cabinho da flor. As folhas, às vezes, dão uma atrapalhadinha, mas você dá tudo certo. Só a florzinha, sem a flor. Sem a folha. A folha eu uso pra fazer o acabamento, que depois a gente vai mostrar. Essas florzinhas também são baratinhas, né, Nina? São super baratinhas. Quer dizer, depende também, né? Do modelo, do material. Se você quiser fazer um negócio mais chiquetoso, investe um pouquinho mais. É, tem aquelas de silicone também que ficam bem bonitas. Se você não for nem saber onde vai parar essa tiara no dia seguinte, você faz. Cuidem das suas tiaras, gente. Das suas tiaras, que deve ter de tiara perdida, Nossa, né? Deve ter muito. Nos achados e perdidos, imagina. Achados perdidos, nas sarjetas, nos bloquinhos. Quantas florzinhas você corta? Depende do modelo. Essa eu vou fazer uma tiara lateral, então eu vou usar um pouquinho da laranja e vou utilizar um pouquinho da... Ai, bonita essa verde daí, né? Água. É um verde água esse aqui, né? Esses dias eu li que botar flor artificial em casa atrai dinheiro. Sério? Eu nunca gostei de flor artificial, mas você não sabe como é que tá minha casa agora de flor artificial. Nossa, eu também tenho bastante. Mas é verdade, eu escutei isso, já tinha escutado isso? Eu não. Pois bom, é. Então eu devo estar atraindo bastante dinheiro, porque eu tô cheia. Opa, muito din-din na sua vida, amor. Então aí eu cortei no cabinho. Tá, vou passar esse corpo, aí o dinheiro. Ainda mais, carnaval. Né, eu tenho uma lojinha, tô vendendo com a gente. Opa, tá vendendo flor? Nossa senhora, não, não, então... tiara. Ai, tiara, tá. Então você já flor na tiara, na cabeça. Então tá lá a flor, não faz mal. Isso, já carrego o din-din na cabeça. Isso. Aí, gente, eu venho aqui com a cola quente, escolho no lugar onde eu vou fazer essa, eu vou colocar do lado direito. Então, aí eu venho aqui, ou esquerdo, não faz. Venho com a cola quente, passo. Não tenho medo de usar a cola falar, quente. Você põe bastante. Tem, porque precisa ficar firme, porque, né? Tá. Carnaval é... Ok. E aí eu colo aqui. Segura aí pra ele ver. Aê. Ah, bonitinho. Agora uma laranja? Pode ser aqui, essa. É, vamos colocar uma laranja pra ficar... pra dar um contraste. Aí eu venho aqui de novo. O ideal, gente, é esperar um pouquinho, tá? Pra ficar bem firme a flor. E aí, isso que é legal a cola quente, né? Porque ela seca mais rápido, isso, né? É, a outra ela demora um tempão e vira uma melequinha. Eu venho com a outra. Aí é criatividade, tá, gente? Pode pôr... E sempre pro mesmo lado, né? Sempre. Isso é bom, vamos lembrar, porque... Coloca ela sempre de cabeça, né? Sempre de frente, porque na hora que você colocar a tiara, ela vai estar de frente pras pessoas. Mais uma? Mais uma. Vamos colocar mais uma. Agora a gente coloca outra. Deixa eu colar essa aqui. Coloca. Aqui, tá certo assim? Isso. Aqui por dentro? Isso. Ai, vou derrubar outra. Por que você vai pôr a mão, Mira, Felizola? O negócio tava tão bonitinho. Queimar, porque aqui tem. Tô segurando com a unha. Aí, deixa eu segurar essa aqui também. Não vai colar. Agora não vai colar. Sim. Mas é só pro pessoal de casa ter uma ideia. Aqui, ó. Pronto. Tá vendo? Ah, que bonitinho, né? E aí a gente vai finalizar depois. Finalizar com as folhas, né? Isso. Que ainda faltam. Porque olha, tem cada florzinha linda. Tem cada florzinha linda. Olha que gracinha essa, que delicadeza. E o bom, Mira, é porque você consegue utilizar todo o material do ramo. As folhas, as folhinhas. Você faz o seu. Exatamente. Muito bem, aí vai dar a sua criatividade. A gente vai pro rápido intervalo e volta.
Eu tô com a Nina Garcia aqui hoje também no estúdio, que é a nossa artesã, tá ensinando a fazer essas tiarinhas lindas pra você brincar o carnaval, inclusive pras crianças, né, Nina? Nossa, com certeza. Elas vão adorar fazer. Adoram. E criança tem essa coisa de poder usar depois também, por exemplo. Tranquilíssimo. Uma menina sair com... Um arquinho, assim, de florzinha, lógico, não precisa ser só no carnaval. Bom, ela já colou aqui embaixo pra fazer a pontinha, como é que eu posso falar? O acabamento. Isso. Depois você já... Nossa, minha mão ficou preta aqui, não sei o que eu raspei. Aí você encapou ele todo, pôs a colinha na ponta e encapou ele todo com a fitinha de cetim. Exato. Aqui já tinha colocado antes, uns 15 centímetros. Agora ela cortou as florzinhas com um pouquinho do cabinho para você ter essa pega aqui de cola, tá vendo? Colou três florzinhas. Agora, a partir de agora, é a tua criatividade que manda, não é isso? É isso. Tá, já colou as florzinhas e agora você vai colar as folhas. É, eu colo as folhas para dar um acabamento mais bonito, para não ficar assim tão feinho atrás. Então, o que eu faço? Você vai escolher a folha que você achar que tá legal, que você pode colocar. E aí, elas são coladas também com cola quente. Então, eu descolo elas do cabinho. Você tira do cabinho. Eu tiro do cabinho. Olha lá. Algumas vêm, assim... Que interessante. Eu tô pegando aqui nelas e tô vendo mesmo. Isso, Elas estão soltinhas, legal. E aí eu corto essas que vêm coladinhas umas nas outras, eu corto. E aí eu venho, passo um pouquinho de cola e agora finalizo escondendo Bom, né? A partezinha que tá meia... Ai, que legal. Que máximo. Você faz todo o acabamento com a própria folhinha. Com a própria folha. Por isso que eu falo, você aproveita tudo do material. Tá. Põe mais uma. É. Vamos colocar aqui. Põe as colas, vamos ver. Põe a cola. Olha lá. Nossa, que ideia boa, né? Nossa. Porque você não precisa... Porque eu fiquei pensando, como é que vai ficar essa cola aparente? Aí não vai. Não, não vai. Ela fica... fechadinha. Isso com dá a folhinha. Até um pouquinho mais de firmeza nas flores, porque acaba segurando as flores. Que legal! Olha, gente, tá vendo aqui, ó? Ó o acabamento que ela fez com a própria folhinha. Né? Muito legal. E existem folhas de todos os tamanhos. De todos os tamanhos. De todos os tipos. Todos ó, os tipos. Vamos pôr essa daqui agora. Quer ver, ó? Por exemplo, a gente pode colocar um cabinho. Se quiser. É, pode. Por que não? Ó, essa aqui ficou tão delicadinha, né? Combinou até com a minha blusa. Ó. E aí? Tá linda? Né? Linda. Ai. Tô linda. Curti. E você vê como que é facinho então, e rápido. Então, o que é a produção? Tem WhatsApp? Pode pôr, vamos ver. Amanda, aqui de Rio Preto, adorei as tiaras e vou fazer pra mim. Aê, Amanda, depois você tira uma foto, tá? Você curtindo o carnaval aí, que a gente coloca no ar a semana que vem. Que show. Ah, vamos pôr agora. Vamos. Qual que é o teu Insta? O meu é @ o teu cabelo não nega. Pra quem não tem muito tempo pra fazer as próprias tiaras, pode entrar lá no Insta, escolher o modelo e ir arrasando. Meu Deus, eu tô colocando uma folha, fiquei empolgada. Ah, isso. Também, né? É. Perguntando coisa que a gente não combinou. E aí... que legal. Olha aí, tá vendo? Ah, mas quem é artesã sabe o que faz, né? Ela colocou a folhinha do jeitinho, bonitinho, encobriu o cabinho e tal. Eu não ia fazer completo. Eu já ia pôr ali atrás, ali, colado, feio. Tá vendo? Ai, curto, gostei. Então, pra quem quiser, é só entrar no @ teu cabelo não nega. Teu cabelo não, né? Marchinha, né? Teu cabelo não nega, mulata que... Ai, como a gente é besta, né? A gente já tá em clima, gente. Hoje pra gente é quinta-feira de carnaval. Com certeza. Correto? Já tem blocos da cidade. Gostei, gostei. Com deixa eu mostrar com moderação, como o doutor falou, isso. Gente. É isso aí. Que a gente vai ficando de mais idade. Não. Sim, a gente sei. Vai vendo que as coisas que a gente fala aqui são verdadeiras. Mas vocês são novinhos? Não, vocês não têm essa cabeça. Mas depois sofre a consequência, fica com ressaca. Esse aqui, ó. Que legal. Tá vendo? É. Bem tchan, né? Ó, orgulho. Isso, LGBT. Gostei, orgulho LGBT, o dia deles tá chegando aí. Tá mesmo. Olha essa. Nossa, essa como coloquei... é que põe essa? É assim mesmo. Assim mesmo? Isso. Você fica caindo do lado? Eu coloquei um douradinho pra dar um efeito no... Tem que dar efeito. Ai, lógico, né? Olha isso. Pode abusar, usar tudo que a gente tem vontade, né? Não é linda? Nossa. Você viu? Ó.
É isso que ela falou. Essa daqui, por exemplo, ó, gente, que tem aqui o girassolzinho mais pra cima, ela fica pesadinha. Ó, se eu forçar a cabeça, ela cai, tá vendo? Então, por isso que a Nina pensa em tudo. E aí, se você amarrar aqui, ela te dá uma super firmeza, ó. E não cai de jeito nenhum. Olha essa. Né? Estilo... Deixa eu ver essa. Frida Kahlo. Aff, gostei, hein? Olha que linda. Ótimo, até devolvi meu cabelo aqui. Gostei. Linda. Será que o Gali, que é do SP Cap, do Saúde Cap, vai achar ruim se eu for ali fazer um merchan do SP Cap com a Tiara? Ah, não, com certeza não. Não, né? Porque eu estou chamando atenção de uma coisa linda, não é? Exatamente, vai chamar atenção. Vou com ela. Nina, obrigada. Muito obrigada. Bom carnaval pra você, tá bom?